Está começando aqui na Giro TV Web. Programa Prosa, Rodeio e Moda. Entrevista, música e entretenimento. Apresentação, Conrado Rodrigues. Comunicado. Esse programa é de livre responsabilidade de seus idealizadores e apresentadores. Boa noite, meu povão apaixonado. Tudo bem com vocês? Conrado Rodrigues chegando por aqui com mais um programa Prosa, Rodeio e Moda, através da sua, da nossa Giro TV Web. E hoje eu estou recebendo aqui no programa essa dupla de Pouso Alegre, Minas Gerais, Anderson e Adriel. Uma boa noite para vocês, meus amigos. Boa noite, satisfação imensa estar aqui pela primeira vez aqui com vocês. Não é não, meu parceiro? Boa noite a todos. Prazer enorme estar aqui no teu programa hoje. Viu? Boa noite, Adriel. Bom demais. Anderson, tudo certinho, meu querido? Graças a Deus. Bom demais. De Deus. E hoje temos também a visita, ele recebendo a visita desse músico da cidade de Congonhal, Tony Franco, que veio acompanhar vocês hoje aqui. Visita ilustre pra gente. Que rapaz, honra. Homem, tá na sanfona, da acordeon aí. É. Mior de Pouso Alegre, região do Sul. Ô, bom demais. O Emerson Gomes, nosso diretor, tudo certinho? Beleza? Vamos pra cima? Vamos lá, boa noite o pessoal que está chegando através do Facebook, através do YouTube, nos acompanha através da Giro TV Web. Conrado Rodrigues chegando por aqui, tá? Hoje vai ter muita moda boa, como sempre, para vocês. Vamos falar sobre músicas desse cara que está ao meu lado aqui, que é o Anderson Miguel. Além de um excelente cantor, é um fenômeno, um grande compositor também, que a gente vai conversar tudo hoje no programa sobre isso, viu? Obrigado, meninos, pela presença de vocês. Anderson e Adriel hoje aqui no programa, brilhantando a sua noite de quarta-feira. A gente que agradece, é um prazer imenso. Mais uma vez estamos aqui com Deus no comando, Nossa Senhora abençoando. Amém. Vamos de música? Bora. Vamos lá. Simbora. Oh, ai, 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 ai. Começa. Alô, galera de Inconfidentes, pessoal já tá chegando. Monte Ouro Fino, Borda da Mata, Pouso Alegre, região. É o Conrado Rodrigues chegando por aqui. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, usado jogado com marcas de amor. Um vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Rasga essa foneira. Programa Prosa, Rodeio Moda. Alô, Tony Franco, segura a gaiteira. Chama na bota. Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não consigo ver os meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza da última noite que nós nos amamos. Um vestido de seda o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor.
Esse é o Anderson, Gabriel, papai. Anderson e a rapaz. Chama na bota, Vivi. Chama na bota, Vivi. Chama. Bom demais, e o pessoal que está chegando agora, obrigado pela audiência de vocês. Já tem muita gente acompanhando a gente no Facebook, também no YouTube. É o Conrado Rodrigues com você todas as quartas-feiras. E hoje recebendo essa dupla maravilhosa da cidade de Pouso Alegre, Anderson e Adriel, e também a presença desse músico sensacional que é o Tony Franco. Hoje aí junto com a gente também para brilhantar ainda mais na nossa quarta-feira. Deixa eu mandar os alôs aqui, o pessoal já está no Facebook, muita gente nos acompanhando. Eu peço para você compartilhar para nós, por gentileza. Você que está no Face, para a gente atingir mais pessoas. E você que está no YouTube, se inscrever no canal. Tá? No Facebook, a Vanderléia Moreira, boa noite para todos vocês. O Mauro Assis, boa noite. Vanderléia Moreira, parabéns, meninos, pessoal de Inconfidentes acompanhando a gente em peso. O Márcio Lucinei, parabéns, estou voltando, ele escreve. A Ivone Cesarini, boa noite, sou de Jacutinga. Alô, Ivone, pessoal de Jacutinga, um abraço para vocês. Tá aí, o Márcio escreve, boa noite para os meus amigos aí. O Marcelo Pig, lá de Albertina, bom demais esses modão. Leonardo Léo, de Bom Repouso, boa noite, Conrado. Assim a noite fica boa, só dupla boa, parabéns, eles cantam demais. O Júlio Campestre, boa noite, Júlio. O Edson Freitas, boa noite, meu amigo. Os caras cantam muito, rapaz. Vamos mandar um abraço pro Márcio Lucinei, lá da MMT Veículo. Um abraço pra ele. O Márcio era parceiro do programa, não sei, rapaz. De repente ele parou de patrocinar o programa. Mas a partir de agora ele vai ter que patrocinar. Eu quero só ver, Márcio. Cadê você, Márcio Lucinei? Ô, Márcio, chama na bota MMT Veículo de Pouso Alegre. É isso aí. Ô, Emerson, coloca pra mim, por favor. Quem quiser seguir a dupla no Instagram, como é que faz? É o @ Anderson e Adriel Oficial. Tá joia, gente? Isso aí, no Facebook, aí, @ Anderson Adriel. Aí. Posso mandar um abraço também? Agora? Pois não, fica à vontade. O pessoal de Varginha. Tá acompanhando Varginha, a gente? Acompanhando a gente lá, o Isaac, o Eduardo, o Balada, o Henrique, o pessoal tudo lá acompanhando a gente, beleza? E a nossa amiga acabou de mandar aqui também, a família lá de Pouso Alegre, e a nossa amiga de Confidente, como que é mesmo? A Milene. Ah, Milene. Vocês conhecem a Milene? Conhecemos demais. Ela tá sempre no nosso show lá, no nosso amigo Danilo lá, Barão Gibas Bar. É isso aí. Ó, olha só no YouTube, eu vou falando aqui o nome do pessoal, vocês veem se conhecem, tá? É, Smerilers. Na espera de Anderson e Adriel. Um abraço. Às vezes o nome que eu tô lendo aqui não é o mesmo da pessoa, tá? É dupla sensacional, ele escreve, o João Batista Costa. Alô, João. Na espera também a Fafi. Fafi, minha amiga Fafi, um Anderson abraço pra você. E Adriel. Eduardo Solar, estou ansioso demais. Essa aí, ó, dupla está estourando. Esse é o Eduardo Solar de Varginha. De Varginha. Ô, Eduardo, obrigado, meu querido. Um abraço pra você. Miqueias Cavalcante, sai do celular, mano, ele escreve. Miqueias. Grande Miqueias. Daqui de Pouso Alegre. Tá aí. Jonatas Valim, dupla top demais. Jonatas Valim de Varginha também. Ô, Jonatas, um abraço, Vi. Um abraço, beleza? Querido. Valeu, também. Leonardo junto. Braga, fã demais desse dois, acompanhando aqui de São Paulo, Leonardo Braga. Ah, Raul, um abraço pra você, Léo, meu grande amigo aí de 10, 15 anos nas redes sociais. Ainda a gente vai se conhecer pessoalmente, aí, tamo junto. Obrigado, segue o Conrado também lá depois, vamos estar passando pra vocês. Rodrigo Cardoso Oficial, essa dupla aí sensacional. Sucesso aqui na cidade, sou o cabeleireiro de um deles. Opa, meu barbeiro, meu Deus, se eu não mandar um abraço pra ele. Ô, Rodrigo Cardoso. Lá, se eu não mandar um abraço pra ele lá, ele vai ficar. Aí não corta mais. Tira o chapéu, deixa, vamos ver como é que ficou o corte. Ah, tá chique. Você cortou hoje o cabelo? Hoje, acabei de cortar agora às 3 da tarde. Eu tô achando que você fica melhor sem chapéu. Será? Então vamos ficar sem. Então deixa o chapéu. Pra dar uma moral aí pro meu barbeiro. Olha só, olha lá pra câmera lá. Olha lá, vou mandar um abraço pra barbearia lá do Carioca. Manda, faz um merchan aí, vai. Ô, Carioca, um grande abraço. É a melhor barbearia de Pouso Alegre região, aí, né? Ô, Carioca, um abraço pro você. Tem que puxar sardinha, né, o cabelo. Tá bonitão. Aí, cabelo, barba, sobrancelha, porque eu sou enjoado, ele fala que eu sou enjoado, mas a gente tem que ser, né? Mas tem que ser. Um abraço tem que ser, pra não, você. Enjoado não, tem que vai, ficar, vai vaidoso. Tem que ficar menos feio, né? Então, rapaz, mas agora tem filtro. Ó, o João Batista Costa, sou fã da dupla, acompanhando eles aqui do Chile. Tá lá no Chile. Nossa, um abraço. João Batista. Um abraço pro Chile. Seja bem-vindo. Smerler, de novo, manda um abraço pro Adriel aí. Sou...
Sou eu, Balada. Sou... Ah, o Felipe Balada. Balada. Tamo bem, bom. Tamo bem, graças a Deus. Bom demais, obrigado, viu, gente? Olha aqui, rapaz, deixa eu ver aqui. Olha, rapaz, quanta gente no Facebook. Graças a Deus. Depois eu vou lendo as mensagens de devagarzinho aqui, viu, gente? Que tem muita mensagem e eu não tô dando conta de ler tudo aqui, ó. Que honra. Ó, olha só, Evelyn Aparecida Ramalho, de Socorro, São Paulo, obrigado. Um abraço, Evelyn. Ô, Conrado, manda um abraço pro Moraes, ele tá em Goiânia gravando um DVD. O Márcio Lucinei, eu não preciso mandar um abraço pro Moraes, ele tá me assistindo, meu querido. Nesse exato aqui, momento. Aqui, ó, estamos em Goiânia, eu e a Lu. Um abraço pra ele. A Milena e a Alessandra assistindo vocês. A Milena, Moraes, a Lu. Eu tava lá no barbeiro, eles ligaram pra mim, um abraço. Rapaz. Moraes, que honra. Eu costumo brincar que o Moraes é meu futuro boletos pagos. Ah, mas pra quem certeza. Tá de casa e não sabe, Moraes até o Henrique. Meu, até o meu. Moraes Henrique tá gravando um DVD agora essa semana, tá em Goiânia. Eu tô feliz demais por ele, que meu coração pulsa demais. Deus abençoe vocês, Nossa Senhora da Aparecida aí. E vamos pra cima, papai, porque eu vou falar pra você, cara, as contas tá chegando. Tá chegando. Ô, Moraizinho, um abraço pra você, pra Lu, pra todo mundo e aí. E a Lu falou que em breve Goiânia, também vai gravar uma moda minha, é se mesmo. Tudo der certo. A Lu Oliver tá vendo uns estúdios bons lá. Aí, ó. Em Goiânia, um abraço pra vocês aí, gente. Olha, que honra, hein? Que honra vocês. Eu que assisto vocês sempre, sou fã deles. Você olha, imaginou? Que benção, hein? Olha mais, né? Glória a Deus. Que benção. Olha aqui, olha aqui. Ô, Moraizinho, cuidado com a moçada aí, viu? Ô, Goiânia, olha o pessoal do Piqui do Goiás aí. Chama na bota. Tá comendo Piqui lá essas horas, com não certeza. É possível. Olha só, o pessoal de Leme, somos de Leme, São Paulo. Genilson Fernandes Araújo, boa noite Gustavo Silvério, manda um abraço ao Rei do Gás, Ouro Fino e Monte Ciano. Ô, meu amigo Gustavo, como é que você tá, meu querido? Um abraço para você do Conrado Rodrigues, o Gustavo sempre tá patrocinando o Conrado Rodrigues nas propagandas que eu faço em Monte Sião. Um abraço para você, viu, meu querido? Um abraço para você, para sua esposa, para todo mundo aí. O Silvano Miguel também, o Moraes aplaude, obrigado, viu? Pessoal no Facebook, compartilha para nós, por gentileza, que o programa tá diferente. Vamos cantar, vamos cantar, vamos simbora. Lá. Simbora. Simbora. Simbora de modão. Difícil demais te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída: fazer você ficar de vez na minha vida, perto dos seus olhos e do coração. Eu te amo. Eu preciso te dizer, todo dia, toda noite, os meus sonhos é você. Eu te amo, e é paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo, eu quero ter você pra mim. Eu te amo, eu preciso te dizer, todo dia, toda noite, os meus sonhos é você. Eu te amo, e é paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo, eu quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo, eu quero ter você pra mim.
chama na bota, ô, bebê. Ô, rapaz do céu, aí desse sim, jeito, hein? Meu coração vira de bico pra cima. Então é dois, então. Você mandou um abraço agora há pouco pra Leme. Eu não posso esquecer de mandar um abraço pra Leme, Araras, Rio Claro. Eu morei 15 anos na região de Pirassununga, rapaz. Então manda um abraço pro pessoal lá que tá assistindo. E quem não estiver assistindo a gente agora ao vivo, vai poder acompanhar depois a gente pelas redes sociais. Com certeza, bem lembrado, Anderson, porque quando você recebe o link no seu celular, fica gravado. É só você clicar depois, amanhã, sábado, o dia que você quiser. Você já vai direto pro YouTube, só adiantar um pouquinho que você assiste de novo. Geralmente, quando eu mando o link pro pessoal, o pessoal coloca na televisão. Tem como você fazer o espelhamento, né? Olha que bacana. Tem o pessoal aqui pedindo. E isso, olha só, eu recebi uma mensagem que o Emerson me mandou aqui no WhatsApp. Quer ver? Ó, deixa eu ler aqui. Aqui, ó. Olá, amigos, tudo bom? Prazer, sou o cantor Alessandro Camargo, do estado de Goiás, passando para divulgar meu trabalho musical e pedir ajuda para ajuda dos meus amigos na divulgação do meu trabalho. Amigos de rádio e TV, me ajude, conto com vocês. Alessandro Camargo, né? Mandou um abraço aqui no, aí para Alessandro Camargo. Né? Um abraço, Alessandro Camargo. Oi? É porque, uma música? É porque assim... Você conhece esse Alessandro? Então, não, né? Eu tô em alguns grupos de Goiânia. Ah, tá. Eu já venho acompanhando Goiânia faz 2 anos. E se Deus abençoar, nós esse ano vamos estar gravando, fazendo um trabalho lá, né, parceiro? Esse ano, se Deus quiser, tem novidade. Tem coisa boa e a gente quer vir lançar aqui no seu programa. Se Deus quiser, parceiro. Com certeza. Então, olha, eu vou falar pra você, rapaz. Tem um monte de gente cobrando eu aqui. Pera aí, gente, vai mandar abraço pra todo mundo. Só posso mandar um abraço rapidinho aí? Fica à vontade. Lucila Ribeiro aí, ó, o nosso... Eu não vou falar empresário, investidor, ele é nosso pai, ele é nosso tudo. Lucílio Ribeiro, do grupo, muito, né? Do grupo Ribeiro, um abraço pra eles. Eles estão assistindo lá, aqui, nós tá direto cantando Celebridades Bar. Eu falei pra ele, caramba, nós canta demais eu aqui. Eu vejo mesmo. Mas o pessoal pede, você, nós tem que vejo, ir, ué. É. Ele acabou de mandar aqui, ó, nós estamos aqui no Celebridades Bar, na Vicente Simões, 805. Tá todo mundo assistindo lá e depois nós vai passar a tomar como uma é que ele lá. Chama? Lucílio Ribeiro. Ô Lucílio, um abraço pra você, meu querido, do Conrado Rodrigues. Qualquer dia eu quero aparecer no bar seu pra tomar aquela cervejinha gelada com vocês. É por nossa conta, se não for tá por bom? Nossa, é pela conta dele, não tem aí, problema pronto, não. Tá resolvido. Tá todo mundo lá, o pessoal sempre atende a gente com muito aí, carinho. É então... o melhor tirar gosto de Pouso Alegre. É mesmo? Falar pra você. Aí, sim, o amigo, o Carlos, que é o cozinheiro lá. Carlos Cozinheiro, aí, um abraço lá. O pessoal o Barruan, lá, Barruan um administra lá, obrigado, viu? Muito carinho pra vocês aí, ó. Deus abençoe vocês, estamos juntos sempre. Rapaz, tem tanto abraço pra mandar aqui. Fala pra você. Só o Lua Carvalho tá assistindo a gente, mandou aqui pra gente Eclipse Produções e Evento. Aí, você rapaz, viu aquelas fotos chiques nossas lá? Bacana, eu vi. É, da sim, Eclipse Produções, mandou, tá dando uma força pra nós. E Boutique Sensual Amor e Sedução, que tá vestindo a gente. Bacana. Tá vestindo a gente, ó como nós fica bonitão, ó, lá. Tá galã. Ah, não, você viu, rapaz? Boutique Sensual Amor e Sedução na Comendador lá, tamo junto. E o lugar que nós sempre canta, mandou pra pedir um abraço lá, o Bela Praça no Morumbi e a Pizzaria Vila 035, beleza, gente? Depois nós manda mais abraço. Fica na paz. Enquanto, já que você tá mandando esses abraços, agradecendo o comércio de Pouso Alegre, deixa eu agradecer o comércio da nossa região também aqui, que é o nosso parceiro Toninho Pneu Amarilho, o pessoal do Toninho Pneus, alinhamento, balanceamento, troca de óleo e amortecedores aqui em Ouro Fino, viu gente? Pensou em pneus? Toninho Pneus, na cidade de Ouro Fino, o pessoal que está assistindo a gente na região. Olha só, pneus aro 14 ou 13 remoldados, primeira linha por apenas R$220, tá bom? Compensa você vir de Pouso Alegre, de Borda, Monte Sião, para colocar o pneu aqui no Toninho Pneus, tá? Por R$220, pneus aro 13 ou 14, primeira linha, tá? Também o Renato e o Abdias, o pessoal da mecânica Ramos e Freitas, aqui no Jardim Independência, na cidade de Ouro Fino, e o pessoal do Paraíso da Empada, minha amiga Loia, Rafaela e também o Alexandre, que todo o programa manda aquelas empadinhas que vocês comeram aqui, né? Deliciosas, né? Nossa. Bom demais, né? Tem como nós deixar o endereço e mandar pra nós, né? Mas é lógico que ela vai mandar. Alô, é companheira nossa. Deixa eu mandar um abraço. Olha, rapaz, tem bastante gente aqui no... O negócio tá difícil. Olha só, bastante isso gente é no bom. YouTube. Não, aqui... Olha só, deixa eu ver aqui. Sérgio Bueno. O Sérgio Bueno que é proprietário da ADV Eventos.
ali no bairro do Pinhãozinho dos Góis, ali, pra quem um não conhece. Pra você, meu querido. É um lugar bacana pra caramba. A Marília Tosta, a Marília Toninho Pires. Ô, Marília, saudade de você. Eu achei que você não ia assistir o programa mais, velho. Conrado, um abraço ao programa. Deus abençoe essa turma. Abraço. Obrigado, Marília. Obrigado, Toninho. Anderson. Lucilo Ribeiro, fala pra turma aí, tá? Estão assistindo, acompanhando. Aí, o Guilherme, pai. Isso, o Guilherme Valim Pato. Oi. Adriel, te amo, ele escreve. Valim, opa! Lá de Varginha também. Tá aí. Ana um abraço, Carolina Guilherme. Braga. Adriel, o Babalu mandou um abraço. Disse que é muito seu fã e a empreita do Thiago tá orgulhoso de você. Babalu de São Paulo. Ah, é? Da capital, o Thiago também, trabalhei com ele em São Paulo lá, meu grande amigo, um abraço pra vocês. Beleza. O menino Deus tá abençoe. Ô gente, é o seguinte, ó, eu vou estar. Ô Emerson, coloca pra mim o telefone, o pessoal que tá assistindo a gente em todo o Brasil, tá? Aqui o programa é em Ouro Fino, ao vivo, Minas Gerais. Se você tá começando agora, se você é cantor profissional, cantor ou cantora, tá? Solo ou dupla, trio, não tem problema. Venha se apresentar com a gente aqui na Giro TV Web. É o Conrado Rodrigues aqui, locutor, toda quarta-feira com o programa Prosa, Rodeio e Moda. Coloca para mim o telefone, Emerson. Pode colocar o meu, pode colocar o telefone, o número particular meu aí, ó. É o 359-9947-6698. Se você quer divulgar o seu trabalho, a sua voz, a sua música, as suas canções, vem aqui com a gente, vem se apresentar aqui. Deixa um pouco na tela o número, o pessoal marcar o telefone meu. E pode entrar em contato comigo que a gente vai proseando e vão trazer todo mundo aqui para cantar, tá? A Jordana Isabelle. Quem que é Jordana Isabelle? Parceirona nossa, Jordana, amigona nossa, tá sempre acompanhando a gente. Jordana é minha irmãzona. A sua irmã. Minha irmã de coração, né? Tá certo, tá acompanhando a gente também. Eu cheguei em Pouso Alegre, ela me ajudou muito aqui, graças a Deus. Além da Jordana ser nossa amiga, ela é a pessoa que puxa a nossa orelha. Qualquer coisa que não faz errado, ela puxa a nossa orelha. Ela chama atenção. Demais. Mas quando a pessoa chama a atenção da outra, é que ela quer o bem. Olha que beleza. E a Flâmia também, que tava a Fafi aí. Um abraço pra você. 20 e poucos anos de amizade. Oh, bom demais. É culpa dela que eu tô aqui em Pouso Alegre. Tá certo. Só agradeço. Aí, bom demais. Vamos lá, só pra terminar os abraços aqui do YouTube, né? A Elani Michele Freitas dos Santos. Meus amores, fã número 1 da dupla, Tony Pneus. E Hermes Rodrigues, aqui tá no Face, viu, gente? Um no abraço, YouTube, aliás. Um abraço, tamo junto. Bom demais. Ô, gente. Vamos de música? Canta mais uma, depois nós vamos prosear um pouco. Tá certo. Isso aqui é tudo, cadê as músicas? Isso aqui é tudo que vocês trouxeram, o repertório tá aqui. Tá aqui, olha aqui, então, deixa que vem aqui então agora. Então vai, canta essa aqui? Essa aí. Essa aqui? Então vai. Nossa, essa aí é doída, hein? Essa! Tentei Te Esquecer, de Mato Grosso e Matias, na voz de Anderson e Adriel. Aí nós chora. Ah, como quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como quero te abraçar loucamente. Olhar dentro dos teus olhos e dizer: não vivo sem você. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Ah, eu sonhei nas noites vagas com teu amor. Provei teu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Ó, minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar tudo isso, o meu coração se nega aceitar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar.
tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Oh, minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. Aô, modão doído, só. Beleza, bom demais, Anderson e Adriel. Vamos lá, quer dar uma ajeitada? Joga pra minha câmera, tem jeito? Meu lado você vai ajeitando, tá? Beleza, enquanto vai ajeitando o cabo do violão aí, tá, gente? O programa é ao vivo esse mesmo. Deixa eu mandar um alô aqui pro Caleb, lá de Pouso Alegre. Caleb. Um abraço, Vlogs. Caleb. Boa noite, acompanhando aqui de Pouso Alegre. Ô, Caleb, um abraço pra você, viu? Tamo junto. Deixa eu ver quem tá também acompanhando a gente aqui no Facebook. Deixa eu ver no Facebook. Vamos lá. Moraes, Henrique Silvano Miguel. Toca uma música aqui pra Urufino. Alô, pessoal de Urufino. Bom demais. Só ajeitar o cabo aqui, viu, gente? Tá? Ah, o Paulo Marques de Hortolândia também tá assistindo a gente. Hortolândia. Sabrina Gomes, boa noite. Do Conrado Rodrigues, Sabrina. Leonardo Léo em Bom Repouso. Luiz Henrique Medal, envia uma música para o doutor Ivan Almeida, tá assistindo. Ô, doutor Luiz Henrique, tá assistindo também, eu sei disso. Meu amigo Gustavo Silvério, escreve aqui, top, obrigado, Gustavo. Pessoal lá de Monte Sião, Ouro Fino, pessoal do Rei do Gás, um abraço para todos vocês aí. O Ivan Tavares, toca uma moda aí pro Luiz Henrique Medal. Ô, rapaz, aí, moçados, os meus amigos advogados, hoje todo mundo tá assistindo o Conrado aí, graças ó. Graças a Deus. Um abraço para vocês, o doutor Ivan, o doutor Medal, o doutor Ivan Almeida, o doutor Michel Siqueira, ô, moçada, os amigos do Conrado Rodrigues aí, viu? Um abraço o meu amigo, isso. O Tony Franco, enquanto o pessoal vai ajeitando aqui, o Adriel tá ajeitando o cabo do violão, vamos tentar cantar uma das duas aqui, no improviso? Olha que beleza. Vamos aí, lá, pode aí ser? Eu botei fé. Manda um abraço então pro nosso amigo Marcos Marques. O Marcos ele Marques, ô. É cantor Marcos também. Rapaz. De onde que ele é? Ele é de Pouso Alegre. Ô, Marcos Marques, estamos esperando você no programa. Canta quando quiser, demais. Tá? Inclusive, ele tá lá de casa corrigindo nós aqui, ó. Aí, ó, coloca o microfone no pedestal próximo à boca do. Isso mesmo. Aí, tomando bronca, Adriel, viu? Isso mesmo. Ele é um cara que é tipo assim: às vezes a gente chega pra cantar em algum lugar, sempre dá algum probleminha. Ah. E aí, ele é o cara que socorre a gente. Entendi. E ele é um cantor excepcional. E ele canta de tudo, rapaz. É mesmo? Até aquelas modas antigas que a gente gosta, aquelas modas dos anos 80 e pra trás. Ele canta tudo, rapaz. Ah, ele é diversificado. Eu sou fã demais dele. Muito obrigado. Deus abençoe você cada vez mais. Marques, um abraço pra você. Viu, meu querido? Tá convidado pra vir no programa. O legal é que o pessoal, além de estar assistindo, eles tiram o print e mandam. Eu tô aqui. Tá certo, bacana. É isso aí. Tem que acompanhar. Ô, pessoal de Pouso Alegre, toda a região, se inscreve no canal pra nós aí no YouTube, viu? Porque esse programa a gente faz toda quarta-feira. E não é só o programa que nós temos também. A Giro TV é um canal, né? Que nós fazemos coberturas dos melhores rodeios, as melhores festas, carnavais de toda a região e graças a Deus bomba o nosso canal no YouTube, viu? E o Conrado Rodrigues é locutor de rodeios, faz a propaganda ao vivo em toda a região. Você que está aí querendo fazer a inauguração da sua loja, uma porta de loja, uma carreata, uma propaganda ao vivo, é só ligar para o Conrado. Daqui a pouco vamos estar colocando o número do meu telefone ali no televisor, tá bom? Vamos lá. Oi, pois não. Pode, claro. Queria mandar agora um abraço especial. Hein? Cadê o microfone do... Ah, agora tá, ele vai cantar comigo, o Antônio. Ah, pode falar, vai. Um abraço especial pro meu bebê, Michele Santos. Um beijo pra você, viu? O bebê é a esposa?
É a namorada. A namorada. É, eu pensei e é cantora que era, também. Eu pensei que era filho. Não, é cantora. Cantora. Michele Santos e uma ótima cantora. Ô, Michele. Falar pra você, rapaz. Tem que trazer no programa. O pessoal também. Não deixa, o pessoal fica roubando ela de nós. Toda vez que nós vai cantar, arruma show pra ela. É mesmo? Aí, ó. É importante estar todo mundo trabalhando. Aí, um abraço pra você, Michele. Nossa vida. Tá sempre ajudando a gente aí. Um abração pra você. Beleza? Então vamos lá. Ô, Tony Franco, pega um dó maior no acordeon aí, vai. Depois de muito tempo... Vai. Sol. Verdade, sol. Aô, sol. Essa é top, hein? Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, esta noite dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão, atirou em meus braços, me beijou com emoção, e matando a paixão recolhida com delírios de felicidade, em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo aparecer. Quando acordei não te vi, e desespero, e as lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Oh! Foi? Teve bom? Sem ensaio, sem nada, né? Só nem pro... Ao vivo é assim só, mesmo. É só pro Adriel arrumar o violão. Ao vivo é assim mesmo, a faz parte. Aí, de vez em quando aí puxa umas modas também aqui, né? Deu certo aí, Adriel? Se não deu, não tem problema. Vai só na sanfona mesmo, vai só na sanfona. Fica tranquilo. Isso. Baixa, Emerson. Isso. Aí, ó. Programa ao vivo vai tocando o violão, faz uma capela aí. Vai, faz uma capela, dá nada não. Ao vivo é assim mesmo. Vai na sanfona. Não, na sanfona. Vai. Não, pode acompanhar com o violão mesmo. Só vai ser o som do sanfona. Não tem problema. Chama na bota, bebê. Programa ao vivo é assim mesmo. Simbora. Fala, senhor Conrado. Aí, ó. Vamos lá. Tem bastante. Rapaz. Meu amigo Daniel Todinho, JD Terra Planagem. Um abraço pra você assistindo a gente. MMT Veículos agora está dando um ano de garantia de motor e câmbio. Ah, pra você ver o Márcio. O Márcio tem que patrocinar aqui. Nós. Não, patrocina. Não, ele não está patrocinando patrocina. O programa e também não está patrocinando não. Pode mandar um recado para ele? Ô, Márcio, você de patrocina Deus, metade da região, patrocina nós, pelo papai. Pelo amor de Deus, manda um pix para nós aí, então, vai no então, ele estava vai. Na praia, chegou todo queimado da praia agora, semana passada. Olha só, João Chaves, boa noite, amigo. Um abraço a todos, boa noite, João. Sônia de Jesus Santos, muito lindo, parabéns a todos aí. É isso aí, muita gente no YouTube também. Um abraço pro Chinos Bar, que estão assistindo a gente lá.
Conceição dos Ouros, um abraço. Conceição dos Ouros, um abraço. O nosso amigo Jefferson Júnior vai estar lá fazendo um evento no final de semana. Ah, é? É, aí ele falou para mim aqui, nós estamos convidados. O Jefferson Júnior, inclusive, já vieram, não? O Jefferson Júnior já veio também no programa. Ele, inclusive, estaria aqui agora à noite, eu não sei o que aconteceu, que ele e a esposa falou que viria assistir a gente. Ah, é? É, não sei o que aconteceu, não mandaram mensagem. Entendi. Um abraço para vocês aí. Tá certo. É Brutus, né? Casa do Brutus. Casa do Brutus. Um abraço pra vocês. Vamos lá então, vamos de música, gente. Bora. Vamos. Eu posso mandar um abraço aqui um pouquinho? Tem um pessoal aqui. Se nós não mandar um abraço, nós apanha no show. Vai. Apanha. Ai, ai. Rapaz do céu, calma aqui. Ai. Nós já mandamos um abraço pra Milena lá no Danilo, do Ranchão Beira Rio, Gibas Bar. Daqui a pouco nós vamos passar lá, tomar uma lá. Daqui a pouco nós tá passando aí no Barão Gibas Bar aí. Pode esperar nós aí, viu, Danilo? Já deixa uma gelada pra nós, aquela que nós gosta, que nós tá passando aí daqui a pouco. Agora eu vou mandar um abraço todo especial pra minha família que tá em Foz do Iguaçu, Paraná. O pessoal tá assistindo a gente lá no Paraguai. Um abraço pro Paraguai. Eu sou de Foz do Iguaçu, sabia? Não sabia. Meu parceiro é de Varginha, eu sou de Foz do Iguaçu. De Pirassununga, não? Não, morei em Pirassununga há mais de 15 anos. Eu sou de Foz do Iguaçu, morei no Paraguai, inclusive minha família está assistindo em Foz do Iguaçu, no Paraguai. Estão assistindo em Rio Grande do Sul e em Rondônia. Um abraço para alguns amigos meus que eu tenho lá em Rondônia. Bacana. E tem minha família também lá em Rondônia. E esse aqui eu não posso esquecer jamais. Tá um certo. Abraço para o Claudinei, lá de Cariaçu. Cariaçu! Isso, Claudinei, grande Ney, um abraço aí. Lá de Cariaçu tá assistindo a gente aqui. E um abraço pro meu barbeiro, Fábio, um abraço. Você mora no meu coração, não paga aluguel. Abraço para todos que estão assistindo a gente aí. Dizer, gente, quiser saber mais da nossa agenda, do Anderson e Adriel, para cada evento a gente tem um show diferente, sabia? Tem um show diferente. Com certeza, nós toca modão, nós toca piseiro. Tem um abraço especial aqui também, ó. Vai ver que legal. Aí, rapaz, o pessoal mandou uma Isaac, foto. Isaac, Assis, um abraço. Pro Isaac Rosa. Lá ele de Varginha, é a filhinha dele? Pra Manu. Manu. Minha mãe é Dona Silvia. Beijo, Dona Silvia. Pra mãe do meu parceiro, Adriel. Dona Silvia, tamo junto. O seu filho tá bem cuidado aqui. Fica tranquilo, viu? A gente puxa a orelha dele toda hora. Fica tranquilo. Só tomando cachaça, todo dia. Deu certo, Emerson? É água. Vamos, deu certo aí, Adriel? Violão? Simbora. Ô, sanfoneiro, vamos puxar uma vontade dividida aqui, então? Deu? Pode ser? É, violão tá com problema. Gente, é o violão que tá com problema, viu? Tá, mas não tem problema. Vai tocando, viu? Toca ele normal. Toca, não é... Nós tem outro violão ali fora, vamos trocar. Não precisa. Quer tocar? Tem outro violão lá. Pega lá, Emerson. Pega lá. Dá pra fazer só sanfona aqui, vontade dividida? Dá pra fazer vontade dividida? Vai. Vamos fazer vontade dividida aqui, você me ajuda? Vou tentar. Vambora então. Deixa essa vontade dividida. Quero estar na sua vida. Caminhar no teu caminho. Trago esta verdade quase louca, libertar no beijo a boca. Quando o sol amanhecer, olha só, Miguel. Chama, patrão. Chama na porta. Chama. Puxa um pedaço aí, Conrado. No meu caminho, acordar, sentir que não estou sozinho. Neste quarto, inventar um paraíso pra nós dois. Vai. Apesar do teu silêncio quase não dizer, eu me sinto um passarinho sem poder voar. Eu preciso urgentemente me redescobrir nesse teu olhar. Eu preciso da verdade pra viver a vida. Despedidas não vou mais chorar. O que eu quero é sentimento, força e coração quando te encontrar.
caminhar no teu caminho. Trago esta verdade quase louca, libertando bem a boca quando o sol amanhecer. Modão doído, hein? É, mas essa bateria do... É a bateria. É a bateria do violão. É. É. É mesmo? Então vamos lá, vai. Vamos cantar aí. Vamos viola mesmo. Vamos cantar. O pessoal que tá assistindo a gente, desculpa, viu, gente? É um programa ao vivo esse mesmo. Alguns imprevistos acontecem. Lembrando, pessoal, a gente aí, viu? Esquenta a cabeça, não. Dia 6 de abril agora, sábado, viu, gente? Vamos estar fazendo um sabadão lá no Mercadão Municipal, né, Emerson? Sabadão estamos lá, né? E Ouro Fino, a partir das 10 horas da manhã, tem muita música boa lá, tá? Convida nós, se nós vai. Mas vamos marcar assim. É uma vez por mês que a gente faz esse trabalho no Mercadão Municipal, na cidade de Ouro Fino, tá? A gente chama um cantor para se apresentar, é bem na entrada no mercado, muita gente assiste, a gente transmite ao vivo no Facebook. Eu assisto também, você assiste também, né? E tá convidado o Anderson Miguel, que acompanha o Conrado Rodrigues também no Instagram. Sempre, eu tenho tempo. Coloca para mim lá, Emerson, já que o pessoal, a audiência tá muito boa, o pessoal quiser seguir o Conrado Rodrigues lá no Instagram, tá ali, ó. É o arroba Conrado Brandão Rodrigues, tá joia? Arroba Conrado Brandão Rodrigues. Quem quiser seguir a dupla, como é que faz? O Anderson arroba e Adriel. Anderson Adriel Oficial. Oficial, tá? A Giro TV Web, que é o nosso canal aqui, tá? No YouTube, arroba Giro TV Web. Isso aí e mesmo. E quem quiser falar com o Anderson, mandar mensagem, pode até ligar que ele atende. Com certeza. Um dos poucos cantores que atende. É, eu mas mesmo atende. Que comando tudo lá. O Anderson tá ali, o telefone 359-9270-1586. Isso mesmo. Tá bom? Pode, e quem quiser trocar uma ideia com a gente lá, estamos lá. E quem quiser contratar a gente também, para qualquer tipo de evento, estamos aí. Nós temos vários tipos de shows, sabe? Vários tipos de shows. Com certeza. A gente, às vezes, é um pouco conhecido pelos cantores TikTok, porque nós faz uma bagunça generalizada no palco. Nós desce lá tomar cachaça com o povo. Isso nós, mesmo. Nós dança com o povo lá embaixo. Tem alguns lugares que então não pode. Então vocês são conhecidos como cantores... Os Chama na Bota de Pouso Alegre. Chama na Bota, os Chama de, na Pouso Bota de Pouso Alegre. Que nós chama na bota mesmo. Não tem dessa. Brincadeira. Tem não. É a gente desce lá com e, o povo. E o show que vocês fazem, tem dançarina, vocês dançam junto, como é que nós é? Temos show com banda, nós temos show solo, nós temos show com bailarinas, de tudo um pouco. E tem quando não tem... Tem o piseiro, tem o forró, tem o rastapé, tudo, tem o modão de viola, igual vocês estão aqui hoje. É, tem um sertanejo. De tudo um pouquinho, nós canta de tudo. Qual que foi a bronca que meu parceiro tomou aqui, pra falar mais próximo do microfone, né? Um abraço pro Marcos lá. Fala pro Adriel falar mais perto do microfone. É nosso parceirão lá. E um abraço pra Yasmin Pereira. Rapaz, eu conheci uma menina, ela pediu pra fazer uma participação. A mãe dela falou, antes, deixa a minha filha cantar aí. Ela cantou junto com a parceira dela, a Kemine. E aí... Depois disso eu falei, rapaz, a menina canta demais, fez 13 anos agora, é uma potência vocal, é. 13 anos, Yasmin Pereira de Pouso Alegre, acabou de gravar uma música agora, tá no YouTube, Seu Covarde. A gente tenta ajudar o máximo de pessoas do possível, sim. Estamos aqui para ajudar. Então se a gente esqueceu de alguém, manda aqui um zap que a gente tá respondendo. Um abraço para a Cida, mãe dela, um abraço para Yasmin Pereira, tamo junto e misturado, beleza? Isso aí. E você falou da Michelle Santos, né, a futura esposa aqui do meu parceiro. Nós estávamos solteiros até ontem, agora já não está mais. Ele tá enrolado, solteiro é só eu. É. A Michelle Santos vai estar no Celebridades Bar, né? A Lucília acabou de mandar para nós. A Lucília é coach, empresário. E é dono também de Celebridades Bar. Sexta-feira ela vai cantar lá esse final de semana? Sexta. Michelle Santos e Mariano Solo. Eu vi na sua rede social hoje, que eu sou curioso, eu não saio da rede social. Eu vi que a Lu Oliver falou, chama o Mariano Solo. Aí, é bom. Rapaz. Cara, gente boa pra caramba, parceiro nosso lá também. E tem o Leandro também, Leandro toca demais. O Damasceno? Tem o Leandro Damasceno, nós tocou domingo. Amigo meu lá de tem de o Leandro Leodora. Silva também. É, nós é parceiro todo mundo. Tem se nós esquecer de alguém aqui, manda um zap, porque é muita gente. Então tá, vamos lá de música? Vamos fazer mais uma? Vamos lá. Ah, isso mesmo. Michelle Santos sexta-feira. E Mariano, Michelle sexta-feira. Santos e Mariano. Nós vai estar lá tomando um uísque lá a com a partir eles. Das 8 da noite. Por conta dela, viu? É meu, Michele, faz uma aí, viu, filho? Que tal nós fazer um Boate Azul? Boate Azul, a música que não pode faltar não pode, em nenhum show do Brasil. Não pode, né? Vamos lá, sanfoneira. Tony Franco. Aí sim.
Congonhal, os amigos de Congonhal. Tamo junto, amo demais Congonhal, viu? Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se não sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Bora, gaiteiro! Ô, Minas Gerais! Essa é boa, hein? Essa é Anderson Gabriel. Anderson Adriel. Participação especial do nosso parceiro Tony Franco. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sai de que jeito, se não sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Uou, Anderson e Ed, rapaz. Essa moda até me arrepia, rapaz. Bom demais, hein? Ó, graças a Deus a audiência hoje está bombando, viu? Obrigado a todos vocês. Deus, né? Que nos acompanha através do Facebook, através do YouTube. Compartilha para nós no Facebook, viu, gente? Você que está no YouTube, se inscreva no canal. Deixa eu ler as mensagens agora aqui do YouTube, tá? É, Ana Carolina Braga queria saber quem são os ídolos de vocês. Ela pergunta, daqui a pouco eles vão falar para você, viu, Aninha? João Paulo Silva, boa noite, Conrado. Manda um abraço aí para gente. Aqui é o João Paulo de Tocos do Mugi. Alô, pessoal de Tocos do Mugi, acompanhando a gente. Michele Santos, boa. É a Jéssica, futura esposa. Futura esposa. Michele. É irmã dele? Nada, é a namorada dele. Ah, tá. A Jéssica Pereira, boa noite. Assistindo Anderson e Adriel. Michele um abraço, Santos. Jess. A Michele manda um beijo novamente. Outra. Outra. Vamos lá. Alexandre Viana. Alexandre de Conceição dos Ouros. Manda um abraço pro doutor José Francisco, nosso amigo aqui da cidade. Alô, doutor José Francisco, aí de Conceição dos Ouros. Mandou um aqui para mim também. Boa noite, Anderson. Alexandre Conceição dos Ouros, aqui do Chinos Bar, assistindo sua live. Manda um abraço pro nosso amigo doutor Francisco, Zé Chico. Ô, Zé lá, Chico, mandou, um abraço, mandou aqui, viu? Um abraço, viu? Um abraço para vocês, um abraço, Zé Chico. Para todo mundo aí de Conceição dos Ouros.
Também o Guilherme Valim Pato. Opa! Ô, Guilherme. Adriel, cadê você? Eu tô aqui só pra te ver. Ele escreve. Aí sim, é Guilherme. Abraço. Aqui, ó, a Jéssica Pereira escreve aqui, ó. Abraço, tio, aqui de Medianeira. Medianeira pra mim. Pra você, então. Medianeira, Paraná. Aí, ô, Jéssica. Um abraço, minha sobrinha Jéssica. Um abraço, tá lá em Medianeira. Nossa, esquecendo do sobrinho. Tá, é que eu tenho 42 sobrinhos, rapaz. A aí, Jéssica, ó, lá de Medianeira, é que eu postei aqui no grupo aí, da, ó, família. Um abraço pra toda a minha família. Medianeira, Foz do Iguaçu, Paraguai, Rio Grande do Sul. Estão assistindo lá em Rondônia também. Rondônia também. Graças então, a Deus. Então, Brasil inteiro hoje. E um abraço pro pessoal de Goiânia, aqui dos grupos que eu participo de Goiânia. Não vai dar pra falar o nome de todos, mas um abraço pro pessoal dos grupos de Goiânia que eu tô participando. E o Moraes tá lá assistindo nós. Tá lá no barzinho, tá lá. Ô, Moraes. Tá. Era pra mim estar tá lá com ele, então, rapaz. Mas por que você não foi? Então, aí a conseguiu. Eu fiquei sabendo que Goiânia é proibida a entrada de corintiano, é verdade? Sério? É. Então, eu não ia mostrar, né? Eu escondi, ó. A metade do programa como, eu escondi. Como, ó, o Moraes é palmeirense. É palmeirense. Tá sendo bem-vindo, Moraes. Então, lá, viu? Quer dizer que nós é corintiano, parceiro? Olha lá, nós não tá sendo bem-vindo. Não, mas nós tá torcendo pra vocês. Nós tá torcendo pra vocês. Nós é uma dupla de corintiano, mas nós tá torcendo pra vocês. É, aí, ó, mas outro aqui, ó. Hoje eu acho, ó, que não outro, vai, não. Desse viu? Jeito eu não aguento, rapaz. Desse jeito eu não aguento. Ô, Tony, que time você torce, Tony? Atlético Mineiro. Ele é galo, ele é galo. Rapaz, até que enfim, o Atlético é companheiro do Palmeiras. Ó, o Paulo Henrique Kish, boa noite, Conrado. Excelente programa hoje. Parabéns pelos convidados de hoje. Top. Eduardo Solar, sou fã. Oliveira Focos, esses garotos são feras. Zeque Central de Agências. Esse programa é sucesso. Zeque Central de Agências. É, Oliveira Fox, Marcos Marques, cantor do Celebridades Domingo, a partir das 5 horas da tarde. O Marcos Marques vai estar lá na Celebridades Domingo. Gonzaga, nós vamos estar lá com eles. De Bauru, acompanhando a gente. Valeu, obrigado, viu? Olha só, o Zeque Central de Agências, Conrado, você é um ícone da comunicação. Obrigado, eu sou teu Zeque. Fã, cara. Obrigado. Eu tô Anderson. Feliz demais por estar aqui. De verdade mesmo? Cara. De verdade, cara. De verdade. Eu sou seu fã também. Eu sou fã demais. Eu assisto tudo que você posta lá. Tô vira e mexe, eu tô lá mexendo. É mesmo, cara. E eu falo, uma hora ele vai chamar nós pra vir aqui. Infelizmente a gente pede desculpa aqui, não, que o violão nosso aqui deu um probleminha, mas nós vai na sanfona. Mas graças a Deus sanfona. Nós andamos preparados. Com certeza. Estamos com o melhor da região. Sabe quem está escrevendo, quem está patrocinando a gente aqui hoje? Você, o Márcio da MMT Veículos. O Márcio da MMT Veículos, ele não está patrocinando nós. Ele está patrocinando a região inteira. Mas é um parceirão, ele a gente é um parceiro, boa pra caramba. O Márcio, inclusive, eu quero mandar ele, um abraço. Ele é aquele cara que fala assim, ó, vem aqui com a gente. Ele não pergunta se você tem dinheiro, não. Ele fala, vem. Vem. Então ele é um cara parceirão. Se ele puder patrocinar nós, hein, ele fala que nós é caro. Nós não é caro, não. Vamos negociar. Grande Márcio da MMT Veículos, lá na cidade de Pouso Alegre, perto da ABC e da Unilever. Né? Isso, é do lado da ABC, em frente à Unilever. E deixar um recadinho aqui, pessoal, seguir as nossas redes sociais. E quem quiser ir patrocinar a gente, fechar uma parceria aí, fechar show, fala diretamente comigo mesmo. Sim. As nossas redes sociais sou eu mesmo que administro aí. E agradecer a todos o pessoal aí, que sempre tem alguém ajudando. Que eu sempre falo, rapaz, a gente sozinho não é ninguém na vida. A gente sempre precisa de ajuda. Verdade. E agora nós tá precisando de um empresário, né, meu parceiro? Eu ia gostar muito. É aqui, mesmo. Ó. Seu, ia ser bom demais, ia. Aí, ó. Tá vendo? Se o Conrado quiser patrocinar nós aí, quiser empresariar nós, né? Ué, duas, três vezes. Ai, ai. Né não, Tony? Mal demais, hein? Vamos mandar um abraço pra Congonhal, a cidade do Tony Franco. Eu já trabalhei lá, rapaz. Já trabalhei lá no Maneco. Eu já trabalhei lá no Congonhal, você acredita? E eu gosto daquela cidade demais, tem uns par de pesqueiro lá. Congonhal. E mandar um abraço, ó, tava esquecendo lá em Congonhal, pra turma da Casa da Conserva lá em Congonhal, fiz show agora em dezembro lá. Um abraço pessoal da Casa da Conserva, porque senão depois o povo cobra nós. Verdade, né? Ó, se cobra, imagina, graças a Deus que cobra, né? Ô pessoal, tava lá, não, nós tem que vir com umas 10 vezes pra né? Falar metade do povo. Então tá, ô, gente, é o seguinte, nós estamos aqui ao vivo, aqui no programa Prosa Rodeio e Moda, hoje Anderson Edriel, da cidade de Pouso Alegre, tem muita gente nos acompanhando, a região toda, graças a Deus, muita gente também no Facebook, obrigado, de verdade, que Deus abençoe a todos. O Genésio Prado Vieira, estamos em Socorro, São Paulo. Alô, Genezinho. Ana Carolina dos Santos, boa noite, manda um alô para Inconfidentes. Alô, Inconfidentes, boa noite, valeu. Maicon Silva, Edmilson Marcos, nota 10 pelo programa Capitão Jack Sparrow. Edmilson. Um abraço, Maicon Silva, cantor também. Não, esse aqui é o Edmilson Marcos, o Maicon Silva. Maicon Silva. Maicon Silva e André Luiz Silva. Um abraço para vocês aí. Um abraço, deixa eu ver Maicon, quem tá aqui no YouTube. Marília, ô Marília.
O pessoal do Toninho Pneus, parabéns, Conrado. André Luiz Cantor está acompanhando a gente também. Deixa eu agradecer enquanto isso rapidinho. Daqui a pouco os meninos estão ajeitando aqui a sanfona, estão ajeitando o violão, tá? É, agradecer o meu amigo Toninho Pneus, grande Toninho e Marília, tá? Toninho Pneus, a região que está nos assistindo, precisou de pneus, amortecedores, alinhamento, balanceamento e troca de óleo. É no Toninho Pneus, na cidade de Ouro Fino, no bairro São Judas, na Perimetral, tá bom? Então é isso aí. E outra, lembrando que temos a promoção agora no Toninho Pneus. Pneus aro 14 ou 13, remoldados, primeira linha, por apenas R$ 220,00, tá bom? E também, junto com a gente, o pessoal da Mecânica Ramos e Freitas, o Renato Web Dias e o pessoal do Paraíso da Empada. Obrigado. Deixa eu mandar um abraço também pro pessoal lá de Pouso Alegre aí, o Márcio Lucinei, pessoal da MMT Veículos. Vamos lá, quem que vai? Agora deu certo, hein, gente? Agora deu certo. Ajeitou? Deixa eu fazer uma pergunta. Pois aquela não. Empada que não é comer, que empada gostosa, hein, rapaz? Essa empada é a melhor empada do Brasil. A única Nossa. Empada que você come e ela não esfarela na boca. Não, é uma maravilha. Não, não é verdade, Adriel? Gostou? Uma delícia. Uma delícia, Nossa, né? Bom demais. Muito boa. Quase que eu não como, porque o Adriel ali quase não deixou comer, não, rapaz. Não. Rapaz. Acho que eu comi umas 5, viu? É, não é Nossa, bom demais, a hora, né? A hora que eu fui começar ali, já tinha quase que acabou, rapaz. Quase, mas tem mais uma. Tem mais uma pra você lá, depois tá lá. Nossa, que beleza. Tá? Então corre lá. Obrigado, viu? Vamos agradecer o pessoal que mandou, que delícia. Isso aí. Né? Corre lá, senão bom demais. Como que chama? Paraíso da Empada. Paraíso da Empada. Loia, manda um abraço pra Loia pra mim. Loia, um abraço pra você, sua empada maravilhosa. Meu Deus do céu, vou mandar, deixar o endereço aqui, pode mandar lá que nós pega aceita. Pra lá, viu? Ô, gente, ó, e não tem erro, viu? Paraíso da Empada da Loia, o pessoal que tá assistindo a gente de fora, é em frente àquela estátua do menino da porteira no trevo de Ouro Fino. Tem um contêiner amarelo ali, é ali. Ué, tá? Já dá pra nós passar lá e já levar umas. É, você entendeu? Nossa, já tá no caminho, já dá pra nós passar lá e já levar umas. É. Daqui a pouco nós... Será que ela dá um descontinho pra nós? Vamos fazer um merchan top aqui. Mas será lógico, que ela dá um descontinho dá. Pra nós? Dá. Então daqui a pouco nós tá passando lá com a minha empada. Tem que dar um descontão, né? Vamos de música, meninos. Bora. Vamos lá. É tanto agradecimento, né? Tantas pessoas que mandam mensagem, a gente acaba aqui entretendo aqui na fala, que acaba até esquecendo de cantar. A gente até se perdeu. Vamos tocando em frente, então? Essa é boa, hein? Aí sim. Ando devagar porque já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a massa e tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada pelos novos dias, a esta estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e da maçã. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora.
Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Puxa o refrão aí, Tony. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Oh! Lasqueira no aí pé de goiabeira. Bom demais. Alô, meu amigo Marquinhos, o Marco Antônio, lá na cidade, em Confidentes. Um abraço pra você, meu querido. Rapaz, Confidentes em peso. Cássio Marques, aqui temos audiência boa em Confidentes, assiste muito a gente, beleza. Viu? O meu amigo Tô, Ali e a Thier, lá em São Paulo, em Pinheiros, nos acompanhando também. Pinheiros, São Paulo, capital. Quem que é o nome? Não, esse aqui não é conhecido, senhor. Ah, não é não? Esse aqui é uns parceiros meus lá de São Paulo. Eu tenho um punhado conhecido em Pinheiros. É mesmo? Acabou de chegar de São Paulo. Você é de São Paulo? Eu morei um tempinho bom lá. Ele abandonou eu aqui e foi lá pra São Paulo. Você morou... De onde você é, Adriel? Eu sou de Varginha, na verdade. Varginha. Né? Mas eu morei em São Paulo, na Itaquera, Zona Leste. Itaquera. Conheço o pessoal ali de Pinheiros, ali do centro, ali, Zona Oeste, Zona Sul. Beleza, legal. Um abraço para São Paulo. Morei em São Paulo, morei em Santo André, Americana, Pirassununga. Caramba, fica bicho. Bem entre meio Campinas e Ribeirão. Cê então tá todo, toda semana eu viajava. Ou era pro lado de Campinas ou era pro lado tá de Ribeirão. Rodado, hein, Vi? Não, rodado é pneu de carro, né, patrocinador aqui. Nós aqui. Estamos bem estudados. Olha só, Yasmin Pereira. O que é Yasmin Pereira? Yasmin Pereira canta é a demais, cantora, viu? Canta demais, tá 13 anos. Yasmin Pereira, estamos assistindo. Manda um abraço. Manda um ela oi lá pra nós. Oi, Yasmin Pereira, estou te esperando aqui pra você se apresentar canta aqui demais no programa. Canta viu? Muito, canta viu? Demais. 13 anos, você vê a voz dela. Você tem que ver. É mesmo. Canta eu muito, vou mandar pra você os vídeos, ela canta quem, demais. Quem que é o Isaac Assis? Isaac Assis é meu parceiro de Varginha. Ah, um abraço pro meu irmão Adriel, sucesso, meu brother. Continua lindo, ele escreve. Ah, nossa. Ele tá bom, ele tá bom de ver. É a TV, aqui, fala pra ele que na TV engana. Continua lindo, ó. Depois nós vamos ler todos os comentários e responder todo mundo, viu, gente? Olha só. A TV engana, fala pra ele. Quem que é a Juliana Leite? Juliana Leite, de São Paulo. É a nossa amiga, Juliana. Massoterapeuta. Massoterapeuta. Manda um abraço pra Itaquera, São Paulo, meu amigo o Berg Cowboy. Isso, é a Juliana, da onde você mora. Juliana, acompanha um vocês, você. O Berg Cowboy, um abraço. Tamo junto, Juliana. Muito obrigado pela audiência música, aí, São Paulo. Lembro infância. Muito olha obrigado. Só, um bacana, rapaz. Olha só que audiência, hein? Graças vocês a Deus. Vocês não estão pra brincadeira, não, vocês dois, hein, o Anderson? Rapaz, nós tá começando agora, devagarzinho, com muita humildade, Deus, né? Com Deus no comando, Nossa Senhora sempre abençoando. Estamos aí trabalhando bastante. Devagarzinho. A gente está, eu sempre digo, né? Deus abençoa todo mundo, estamos aqui para trabalhar. Quem quiser parceria também, quem quiser ajuda também. É lógico. Quem puder ajudar também. É. Eu sou daquele tipo de pessoa, nós somos, né? Se nós não puder ajudar também, atrapalhar, nós não vai. De então, jeito nenhum, tá certo. Eu acredito aí quem a gente tem ajuda, um coração bom, coração graças puro, não é verdade? Graças a Deus, graças a gente a não precisa chegar em lugar nenhum para prejudicar as pessoas, outros, né? Lógico que não. Mas imagina. Graças a Deus, devagarzinho, estamos indo lá, estamos subindo lá degrau por degrau. Se Deus quiser, logo, logo. Sabe quem está acompanhando a gente? O Messias Ferraz, ele que toma conta. Ele é vamos dizer assim, um produtor da dupla Amarildo e Alexandre. Você conhece o Amarildo e Alexandre? Eu não? Já assisti ele. Já. Boa noite, meu amigo Conrado. Tá top o programa. Manda um alô para nós aqui no Piauzinho. Tá eu e a esposa. Ô, Messias. Uhum. Você e o Emerson são os tops do programa. Obrigado, viu? Márcio Lucinei, logo vou aí pessoalmente. Quer vir aqui o Márcio? Já vai vir assinar um contrato, já olha patrocina só, o programa, aqui, já patrocina rapaz. Anderson e Adriel, né? Não, meu parceiro. Ei, o Márcio Lucinei ama nós. Gente boa, ele né? ama cara, nós cara, demais, cara, nós cara, também cara. Ama ele. Aí. Ele só Marcio. Tá patrocinando a metade da região, só não chegou nem nós. Marcelo, um abraço para você, pessoal da MMT, Veículos em Pouso Alegre. Deixa, o que, que eu ia falar? Ah, vem cá. É, pessoal, é o seguinte, eu vou chamar a atenção de vocês agora que o negócio é sério. O Anderson aqui, o Anderson Miguel, vocês estão vendo ele cantar aqui, é um excelente cantor, ele é uma pessoa sensacional também, é uma simpatia. Obrigado. Ele chega, ele é todo carinhoso, ele abraça a gente, conheci-lhe hoje, inclusive. Eu sou né, seu né, fã, né, sei que não sabe, demais. Anderson, conheci o Anderson, conheci o Adriel, conheci tô o Tony também hoje. Estou feliz demais por estar né? aqui, eu sou seu fã demais, e, é verdade. E ele é uma simpatia, uma bondade que não tem tamanho, viu? Só estando perto dele que para você saber. Vai fazer eu chorar bondoso. Aqui é, na rede aberta. E, viu, gente? E chora é o seguinte, não. Ó. E ele, além de ser cantor também,
Quantas músicas já registradas? 43 registradas, fora as que a gente está terminando agora. 43 músicas registradas. Ele é um compositor renomado. Se Deus quiser, vai estourar no Brasil, tenho certeza disso. Estamos trabalhando. Por que então a dupla Chama na Bota? Por causa daquela canção Chama na Bota, é isso? Rapaz, há muito tempo existia um bordão Chama na Botina, e eu comecei com isso, Chama na Bota, Chama na Bota. É. Aí eu vim aqui pra Minas e todo lugar que eu ia, Chama na Bota, Chama na Bota. E eu brincava com os cantores, o pessoal. E aí todo lugar que eu chego, o pessoal, Chama na Bota. Chama na Bota. E aí hoje eu fui surpreendido, eu cheguei na loja, o pessoal, Chama na Bota. Eu fui cortar o cabelo, até o meu barbeiro lá, Chama na Bota. Então, graças a Deus, somos conhecidos Chamas na Bota, por quê? No nosso show também a gente faz uma série de piseiro e a gente dança pra caramba. E a gente dança lá no meio do povo, dança em cima do palco. Às vezes a gente vai dançar em alguns lugares que o dono chega assim e fala, tipo assim, né, dá uma segurada, vocês vão quebrar o palco aí. E a gente chama na bota mesmo. Hoje, como a gente tá aqui num programa pra família, hoje a gente tá mais comportadinho, mais quietinho, tá, gente? Mas quem quiser acompanhar mais nossos vídeos, tá aí nas redes sociais. E quem quiser contratar nós também, fica à vontade. Coloca o telefone dos meninos, por favor, Emerson. E vamos mandar um abraço de novo, se você me permite. O Moraes Henrique. Exatamente, eu ia falar nele agora. Inclusive, o Moraes hoje está em Goiânia junto com a Lu Oliver, né? Isso. A Lu foi, né, dar uma força para mim. Foi dar uma força lá. Pro amigo. Foi Moraes, dar uma ajuda, né? Que é um cara que merece muito, tem meu carinho também, uma pessoa sensacional, um cara humilde também, batalhador, simples igual nós, não é verdade? Sim. O Moraes hoje está lá em Goiânia gravando um DVD. Inclusive, tem música desse cara aqui, do Anderson Miguel, que o Moraes está gravando também lá. Vai sair no DVD do Moraes a música do Anderson, né, Anderson? Graças a Deus. E as músicas em breve estarão em todas as plataformas digitais. Música Cansei, Ei Moça, e tá vindo um carro-chefe, Alô Balada, que ele não falou para ninguém. Ah, é? Então, seria uma música nossa de trabalho e ele gostou demais, rapaz. Mas tem como falar não pro Moraes? Não tem jeito. Rapaz, eu vou falar uma coisa aqui, até em forma de gratidão. Às vezes pode falar, não, tá querendo mídia? Não, gente, eu quero ser sincero. Agradecer aqui, que eu sei que o Moraes, se ele não estiver assistindo agora, nesse exato momento, ele vai assistir. Agradecer que o Moraes é um cara de Deus, um cara que tem um coração gigante. E é um cara que eu aprendi a confiar nele. Um dia ele bateu nas minhas costas e falou assim, Anderson, você viajou por esse Brasil afora, você conhece tanta gente, por que eu? Eu falei, porque, filho, você é um iluminado de Deus, eu tenho um carinho, um respeito muito grande. E eu gosto muito do Moraes. O Moraes é um cara muito humilde, 80%, e não estou chutando baixo, não. 80% dos shows que eu faço, como Anderson estava fazendo, Anderson Miguel, e agora eu estou com a dupla, hoje estamos completando um ano, né, parceiro? Hoje parabéns para nós. Parabéns. 80% dos nossos shows é o Moraes que me indica, é o Moraes que passa. Olha só. Então o pessoal tem uma confiança tão gigante no Moraes, pela humildade dele, pelo trabalho dele, e exemplo a ser seguido. O Moraes não ia indicar qualquer pessoa para cantar no lugar dele, não é verdade? Que honra. Inclusive aqui é a indicação dele. Agradeço a ele, agradeço a vocês. Mais uma vez, muito obrigado, mais uma vez, graças a Deus. Valeu. Estamos felizes demais. Bom demais. Então vamos de música? Bora. Vamos lá, vamos cantar mais. Depois que o meu violão aqui deixou eu na mão, ele tá achando que eu não vou cantar do mesmo jeito. Meu eu tô amigo, perdido, mas o que vem Luciano na Fusari, como é que você tá, Luciano? Um abraço pra você, viu? Luiz Henrique Medal, doutor. Ivan Almeida Imortal, aí, tá aí. Rosana Maria Moreira, boa noite. Bom demais, Almir Antônio Góes, um abraço, Almir. Tamo junto, vamos lá, vamos de música, gente. Anderson e Adriel. Rapaz, eu vou puxar uma moda aqui, que se eu não aguentar, você ajuda nós. Vou tentar. Essa aqui, desde as criancinhas até os nossos pais, nossos avós, bisavó, todos conhecem. Essa é pra arrebentar mesmo. Essa aqui é. Essa é pra arregaçar. Essa aqui é. Depois que eu canto essa moda, eu tenho que tomar uma cachaça. Eu vou chegar lá na Celebridades Bar daqui a pouco, eu vou tomar uma cachaça lá. Acho que nós vamos fazer umas modas lá daqui a pouco. É também. Mesmo? Aí, ó. Senão nós não ficar aqui confidente, né? Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de dar
coração. Fala, não. E confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar os meus desejos. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudades, e ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você quer viver pra Anderson Adriel. Chama, bebê. Você viu que, o que uma sanfona não faz numa música, rapaz? Tá louco, muda tudo, né? É, bom demais, tá top, hein? Tá top. Grande, ó, o homem, tá, o Tony. Tony Franco. Eu sei que a metade, do. É, de Congonhal. A metade do sul de Minas vai ficar bravo porque eu vou falar aqui. Tony Franco, você é o meu sonho, rapaz. Se você puder tocar com nós. Se eu puder, ele tocava só com nós. Aí, ó. Mas nós estamos começando aí, eu vou falar pra você. Eles. Eu tenho uma admiração muito grande por ele. Ah, e nós não podemos esquecer. Nós tocamos em Silvianópolis, lá no bar do Adriano. Ele falou, não esquece de nós aqui não, já convidou nós lá. Inclusive, ele queria fazer um churrasco antes de chamar nós. Eu falei, não, nós tá no programa amanhã, não dá. Isso aí, não podia deixar. Ah, lá em Silvianópolis, um abraço pra vocês. Aí, galera de Silvianópolis. Deixa eu mandar um abraço ao pessoal de Monte Sião, que está assistindo a gente, meu amigo Lazinho, pessoal do supermercado e Casa de Carne São José. O Lazinho mandou uma mensagem para mim, o Lázaro Teles está no YouTube. Programa Cada Dia Melhor, parabéns meu amigo, dupla top. Os homens são fera, sucesso. Obrigado ao Lazinho. Olha só, o Lazinho esse ano no Rodeio de Monte Sião, rapaz. É, quem comprava no mercado dele até 100 reais, né, acima de 100 reais, ganhava um cupom para concorrer dois camarotes do Rodeio de Monte Sião. Um vale-compras no valor de R$1.000 e um Pix no valor de R$1.000. Esse é o Lazinho Teles, pessoal do supermercado e Casa de Carne São José. Forte o homem lá, viu? Ô, Lazinho, você que tem sítio, faz as cavalgadas suas, faz essas festas de Berganha. Vamos chamar os meninos aí, ó, pra cantar aí com vocês aí, tá? Bora. Tá bom? Deixa comigo. Sabe que eu nunca cantei em Monte Sião, rapaz? Você nunca cantou em por quê? Não sei, não convidaram eu pra lá ainda não. Nunca não cantei convidaram. Em Monte Sião. Não, convidaram. Mas eu tenho certeza que agora, depois desse programa, você vai cantar lá em Monte Sião. Olha que beleza, será uma honra. Eu também acho. Depois sério? Desse programa. Depois desse programa eu vou falar pra você, rapaz. O Brasil vai ficar pequeno pra nós. Se Deus quiser. Olha só quem tá assistindo a gente. Deixa eu. Olha, agora eu vou pro WhatsApp, viu, gente? O Maurão do Bar, lá em Confidentes, está assistindo a gente. O Maurão do Bar, que tem um bar ali, onde é a Parada dos Romeiros ali, tá? É uma delícia. Sei o bar onde, do Maurão. Não sei não, mas gostaria de ir lá. Eu adoro o bar, tomar uma. Mas lá é um bar que não vende cachaça. Mas vende o quê? Comida? Vende Guaraná, vende cerveja, pastel. Cerveja, menos vende? Cachaça. Menos cachaça. Vende cerveja? Mas não é bebe também. Não é bebe de tudo. Bebe de tudo.
Oh, não. Cachaça é o significado, meu, o símbolo da palavra, ai, né? Bebe de tudo. Se tiver ar, qualquer coisa. Olha aqui, o seu Dito Pascoal também acompanhando a gente lá em Bueno Brandão, que é o pai da dupla Marildo Alexandre. Meu amigo Elvis, lá em Bueno Brandão, tá assistindo a gente também, viu? Obrigado, Elvis. Deixa eu ver quem mais. É, o doutor Ivan Almeida, o Richard Bailone também assistindo ao vivo. Ô, doutor Ivan, obrigado, e adorando a dupla. Na verdade, um trio, com certeza. Um quarteto. O Conrado aqui é um quarteto. O bar do Márcio também, meu amigo Márcio. O Márcio que tem um bar aqui em Orofino, sensacional. Quase todo final de semana tem música ao vivo. Inclusive, o Moraes já cantou lá. Ô, Márcio, precisa levar o Anderson e o Adriano no bar seu para fazer um show lá, viu? Bom. Tá? Deixa eu ver que o Mar. Aqui, ó. O ar, atenção, MMT. Olha lá, mandou mensagem. MMT Veículos está dando um ano de garantia de motor e câmbio. O Márcio mandou para mim. Vou, aqui, ó. Vou levar ela aí. Aí, ó. Yasmin Pereira. Yasmin Pereira. Ele tá patrocinando. Ele tá patrocinando a Yasmin Pereira, tá patrocinando o Moraes. O nosso amigo Juliano. Juliano Alves, ele tá patrocinando. Ele tá patrocinando o Fred Augusto. Bom demais, rapaz. Um abraço para todos vocês. E se não esqueceu algum aqui, um abraço para todos vocês. E acabar de falar aqui, o que, que é que eu tô tomando nesse copo? Esse copo é um copo do Corinthians, porque eu sei que ele é palmeirense. Copo do Corinthians. Eu escondi porque é do Corinthians, ele falou que não pode mostrar, então. Mas é água, viu, gente? É água. É água, é, é água. A gente brinca que nós bebe, não, mas nós bebe não, mesmo. É, mas hoje não, só água. É, hoje eles estão trabalhando. Aqui, viu? O copinho transparente, ó. Aí, é água. Aí, ó. Gente, olha aqui. O José Aleixo é o pai do Emerson Gomes. É o pai do Emerson, nosso diretor aqui. Um abraço. O seu Zé Aleixo escreve aqui. Olá, Conrado, boa noite. O programa hoje está excelente. Todos os seus programas são ótimos. Mas hoje, com esta sanfona, está nota mil. Alô, ai, seu Zé Aleixo. Um abraço. Segue o arroba aí, Tony Franco. Aí, arroba, ó, Tony, arroba Franco. Tony Franco. Oi, aí, ô, Tony. Ó, o Gabriel Santos. Quem é o Gabriel Santos aqui, Moreira? Instagram do Tony? Instagram do Tony? Tony Franco Sanfoneiro, Instagram. Aô, arroba Tony arroba Franco Sanfoneiro. Tony com I. Com I. Y. Tony com Y. Tony Franco Sanfoneiro, né? Sanfoneiro. Tony aí, Franco Sanfoneiro. Pior gaiteiro da região. Olha aqui, ó. O Gabriel Santos Moreira. Adriel, o Patolito sem bico, tá com saudade. Levar lata pra passear, não entendi nada. Vou vocês são você, top. Eu com os amigos desse aí, nem de inimigo. Né? É tudo Varginha. É isso que deixa a gente feliz. São Paulo. É isso que deixa feliz. Patolino sem bico, um abraço pra você aí, quem, nego. Quem tamo que junto. É aqui? O Durães. Durães, o Durães, Durães Santos. Estúdio Durães Santos. Um abraço. Com esse sanfoneiro, essa dupla fica mais top ainda. Ele é, mas estúdio de São Paulo. Agora eu vou brigar com ele, que é o Durães do estúdio lá em Pouso Alegre. Esse aqui não, hein? Deixa isso aqui pra nós. Ele é dono de um estúdio e ele é o pai da Larissa Almeida, uma grande cantora lá também, muito boa, fez o show com a gente, junto com a Gia Eduarda, esse final de semana na ABB, sábado agora que passou. O Durans é um cara gente fina pra caramba, é um cara excelente, produtor, e é pai da Larissa Almeida. Ele é cantor, compositor também, tá lançando umas modas aí, tá vindo umas modas boas. Oh, olha só, o Moraes tá acompanhando a gente até agora, deu um sorrisinho. A Gisele Alexandra Silva, manda uma música pra nós aí, Gisele Alexandra Silva, tá? Vamos mandar. Lá, vamos mandar uma música pra Gisele então, vamos que mandar, vai aí? Sim, vamos mandar agora. Marcos Oliveira, sanfoneiro fera, parabéns, ele escreve. O que vai? Eu posso escolher uma música aqui? Cadê aqui? Daqui pra cima. Vamos, deixa eu ver aqui, peraí, deixa eu dar uma... Daí pra baixo. Da onde? Daqui pra baixo ainda não foi. Ah, não. Pra cima foi tudo? Tem pra trás também aqui, ó. Aqui atrás também. Ó. Ah, é? Aí, então ó. Canta aqui pra nós. Essa é boa. Prisioneiro. Na verdade, essa daqui é Pagode em Brasília. Chama. É, você sabe o nome. É, ah, tá. Vamos lá. Simbora, Pagode em Brasília. Mas tem o canarinho prisioneiro, achei que fosse ela. Não é? Ué, não é? Né? Quem tem mulher que namora, quem tem burro e pacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o
como um empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira eu passo o couro e mando embora. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhão. Pros prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E os violeiros embrulhão com meus versos estão quebrado. Essa é top, hein? Bahia de Rui Barbosa, Rio Grande deu Getúlio. Em Minas deu Juscelino, de São Paulo eu me orgulho. Baiano no nascibo, gaúcho é o rei das coxilhas. Paulista ninguém contesta, é o brasileiro que brilha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra Brasília. Ô Goiás! No estado de Goiás, meu pagode tá mandando. No bazar do Valdomiro, em Brasília, o soberano. No repique da viola, balancei o chão goiano. Vou fazer minha retirada e despedir dos paulistanos. Adeus que eu já vou embora, pois Alegre tá nos chamando. Valeu! Anderson e André, rapaz! Chama na bota! Chama na bota, bom demais, viu, gente? Vocês estão gostando do programa, né? Tá maravilhoso, rapaz. É. Bom demais, viu? Tá bom, gente, demais. Ó, olha só, o Anderson, o Emerson, coloca pra mim o Instagram da dupla, por favor. Tá aí lembrando o pessoal, aí ó, arroba Anderson e Adriel Oficial. Isso mesmo, tá, é eu mesmo que respondo o pessoal. Vamos deixar o Instagram do meu parceiro aqui também, mas só falando aqui, arroba Adriel PA Cantor, errou. É isso? Errou. Como é que é, Adriel? O meu é arroba Adriel Cantor PA. Arroba Adriel Cantor PA. Quem quiser seguir lá, tamo junto. Tá certo. É porque agora ele arrumou uma namorada muito bonita, cantora também, um abraço pra você, Michele Santos. E aí agora ele já nem fala mais o Instagram, nem, né? Fala programa mais. Ao vivo é pra isso. Depois ele brinca com a gente 3 dias. É lógico, mas... Ó, deixa eu mandar um alô aqui pro meu amigo Zetinho, o pessoal da Estamparia do Zetinho, lá em Confidente. Estamos na sintonia aqui. Deus abençoe vocês todos aí. Alô, Zetinho. Amém. Um abraço pra você do Conrado Rodrigues, viu? Bom demais. Deixa eu só agradecer mais uma vez os nossos amigos patrocinadores aqui do programa, né? Que é o Toninho Pneus. Aqui na cidade de Ouro Fino, Toninho e a Marília Tosta, um abraço, obrigado pelo carinho da audiência, pelo patrocínio de sempre. Depois nós vamos ler essa mensagem aí, tá? Toninho, obrigado. Toninho Pneus, alinhamento, escapamento e troca de óleo, suspensão, tá? Tudo isso você faz no seu carro e encontra, né, algumas peças no Toninho Pneus aqui em Ouro Fino, é perimetral, tá joia? E lembrando que nesse mês de abril, né? Temos a promoção de pneus remoldados aro 13 ou 14 por apenas R$220. Pneu primeira qualidade, tá? Toninho Pneus em Ouro Fino, no bairro São Judas. Também agradecer o Renato e o Abdias, o pessoal da mecânica Ramos e Freitas, mecânica diesel, na cidade de Ouro Fino. E também a minha amiga Loia, o pessoal do Paraíso da Empada, tá? Quando você chega em Ouro Fino, em frente àquele monumento, aquela estátua do menino da porteira, no trevo de Ouro Fino, em frente no contêiner amarelo ali, tá bom? Que vocês estão? O que você estava mostrando aqui para mim, ô querido eu amigo? Só fazer uma pequena observação. Pois não. Uma vez me fizeram uma surpresa, rapaz, eu chorei. É.
Um amigo meu falou, vou levar você numa cidade de Minas Gerais que você vai gostar muito. E eu vim ansioso, né? Eu morava em Pirassununga, interior de São Paulo. E a hora que eu cheguei ali, que ele mostrou o menino da porteira, rapaz, da eu porteira. Chorei igual criança. É mesmo, cara? Porque pra gente que foi criado na roça, pra gente que foi criado com a base sertaneja, hoje eu vejo muito a gente, nós somos cantores TikTok, dança, brinca, canta música moderna, cana na castela e... Simone Mendes, tudo que tá atual, a gente canta. Mas a gente foi criado numa base na roça, sertaneja. Então não tem como. Por mais a gente brinca, a gente dança, a gente teve uma criação na roça. Então a base sertaneja veio desde pequeno. Então o que que acontece? Quando eu cheguei ali na frente do menino da porteira, rapaz, eu chorei demais. É mesmo? É porque a gente é feliz no simples. É verdade. É. A gente é feliz no simples. Às vezes muitas pessoas podem pensar, ainda hoje eu comentei isso no grupo da família, às vezes isso não é importante para algumas pessoas, mas para a gente que é do sertanejo é muito. A história, a música e tudo mais. Eu nem preparei ela hoje para trazer para cá, porque eu sei que eu não ia dar conta hoje. Eu sou chorão demais, eu sou emocionado, rapaz. Mas eu vou falar para você, rapaz. Além disso marcar a minha vida, agora tem uma empada que marcou a minha vida mais ainda. Aí, em frente o menino da porteira. Em frente o menino da porteira, né? Tem que passar lá daqui a pouco. Então, eu, o que? Do Vaqueiro. Nossa, quase que eu esqueço, o rapaz manda do céu. Um salve pra nós. Ô, Du Vaqueiro, um abraço. Se eu não mandar um abraço pro Du Vaqueiro lá em Bragança Paulista, Ipatia, Carol, meu Bragança Deus. Bragança Paulista, alô, Bragança Paulista, quase um abraço. Quase que eu esqueço, Du. Um abraço pra você, obrigado pela audiência, meu querido. Você sabe que... É você, irmãozão, que a estrada adquiriu pra mim. Tamo junto e misturado. Um abraço, tia Carol. Tamo junto, hein, do Vaqueiro. Ah, agora tô usando chapéu igual o dele, rapaz. Eu ganhei do Moraes, ó. É mesmo? Olha, ó, rapaz. É que meu parceiro usava chapéu, aí o Moraes me deu esse presente aqui. Obrigado, viu, Moraes? Moraes. Que Deus abençoe que você continue me dando mais presente, viu? Eu gosto muito. A gente adora ganhar presente. Rapaz, eu mandei um abraço aqui pro Chinus Bar. Chinus Bar. Eu não sei se é Chinus Bar ou Chinus Bar. Chinus Bar. Chinhos Bar. E aí tem um pessoal gigante lá mandando um abraço aqui, rapaz, ó. Onde que é? Em Conceição? Conceição dos Ouros. Alexandre Dinho. Boa noite. Manda um abraço para minha esposa, Renata. Um abraço, Renata, e para toda a galera aqui no Chinhos Bar de Conceição dos Ouros. Nós estamos tentando pegar uma data lá. Chama nós que Dinho, nós vamos. O Dinho, né? É Dinho ou é Ginhos? Dinho. Dinho. Não, não. Bar. O nome do bar é Chinhos Bar. Chinhos Bar. Tá bom, manda um áudio aí pra nós. Um abraço pra vocês, tá todo mundo. Um abraço mundo pra todo mundo em Conceição dos Ouros. Isso, viu? Um abraço do Conrado Rodrigues. Nunca do cantei lá. Não? Nunca cantei em Conceição dos Ouros. Mas depois desse, agora dessa. Vai cantar agora. Não é possível, né? Depois... Nunca cantei em Conceição dos Ouros, não cantei. Vai cantar agora. Não cantei lá. Eu já cantei lá em Barretos, não cantei em Conceição dos Ouros. Estamos tentando ir. Tão pertinho de Pouso Alegre? Então, né, rapaz, então, mas eu acho que é porque o estado de São Paulo, eu morei 15 anos, né? Aqui só faz 4 anos. Viu? Então vamos cantar mais uma pra nós? Vamos. Bora, vamos. Depois a gente já canta a saideira. Tá certo, então vamos mandar mais uma. Maiara Moraes, um abraço pra você, Maiara Moraes, acompanhando a gente. A Maiara Moraes, um abraço. Maiara Moraes. É parente do Moraes. Ela escreve aqui, parabéns, menino, sucesso sempre. João Palmeiras Miller, cantam demais. Um abraço muito para obrigado. Seus fãs de Varginha, Minas Gerais. Tchê, tchê, tchê. O João Palmeiras Miller. Ah, o João Miller. Um abraço, João Miller. Batata. O preto dele é batata. Ô, Adriel, a história do ET de Varginha é verdadeira. Rapaz, fala uma coisa pra você. Eu acho que é verdade. Viu? É mesmo? Eu acho que é. Que tem um caldo de ET lá em Varginha, que eu vou te falar pra você. Eu ia sempre em Varginha. Agora é sério, sem brincadeira. É, tem lá o monumento, né, do ET lá na... Tem a nave lá, né, tem tudo, né? Tem a caixa d'água, né, que fizeram. Você deve até conhecer esse amigo meu lá, ou até comer o pizza. Ele tinha uma pizzaria lá em Varginha, o Raimundinho. Irmão do Chico, ele tinha uma pizzaria no centro de... O Tijolinho, eu acho. O Tijolinho, exatamente. Conheço. E quando eu ia pra Varginha, eu ficava na casa do Raimundinho lá, delícia a pizzaria dele. Varginha é top, né, cara? Bom demais, né? É bom demais. Ou então você largou mão de Varginha e veio para Pouso Alegre, a cidade Alegre. Que abraça o futuro. Abraça o futuro. Sabe como aí... nós se encontrou? Ah. Na eu tomando cachaça, ele tomando cachaça, aí eu passei por ele e falei, ei, parceiro, beleza? Bom, bora tomar uma. Aí ele olhou para mim e falou, cara, faz uma hora que eu tô aqui, ninguém nem olhou para minha cara, nem me cumprimentou. Aí ele falou assim, e aí, você é da onde? Começamos a conversar, eu sou cantor também. E aí nós já começamos a cantar junto, e aí já terminamos o resto da noite chapado. No outro dia nós já tínhamos montado uma dupla, nós não lembrávamos, nós tínhamos montado. Aí já marcamos um churrasco no outro dia. Assim, morava na República, mas fizemos um churrasco lá.
Aí lá formou a dupla e... Ô, parceiro, você tá esquecendo... Hoje tem um ano, né? Hoje tá fazendo um ano. Um ano o quê? Um ano hoje. E ele, hoje? E ele hoje. Esqueceu do abraço que nós não podemos esquecer, isso aí nós não pode. Um abraço pro Coroa, um abraço pro papai. Nossa, papai, desculpa. Papai, desculpa, papai, pelo amor de Deus, papai. Um abraço, um abraço pro senhor aí, tamo junto, papai. Olha, esqueci então, então, gente, abraço, olha papai. Só, hein, que especial pra mim, viu? Hoje a dupla Anderson e Adriel completando um ano. Mano. E essa comemoração hoje no programa do Conrado. É coisa de Deus, eu sempre falo coisa isso. De Deus, né? Eu sempre falo isso. E até às vezes ele fala pra mim assim, rapaz, você não fica nervoso que alguma coisa dá errado? Eu falo pra ele, eu profetizei algo e Deus já me presenteou. A minha irmã fala assim, olha, é Deus na frente, meu irmão, e mesmo se as coisas derem errado, agradeço do mesmo jeito, pode estar livrando de alguma coisa ruim. Exatamente. A minha família é muito devota a Deus, eu também, a gente brinca e tudo mais, mas eu, graças a Deus, sou um cara muito devoto, somos, Nossa Senhora sempre está aí nos abençoando, e mesmo se alguma coisa deu errado, a gente tem que agradecer do mesmo jeito. Verdade. Então, estamos seguindo aí a minha família, um grande abraço. Minha família também, eu vou falar para você, rapaz. Eu, graças a Deus, tenho uma família muito abençoada. A família toda sua, a maioria mora em Pouso Alegre ou mora no estado de São Paulo? Eu tô aqui perdido, largado as traças, né? É. Brincadeira. Não, minha família, eu vou chorar. A minha família eu tenho no Paraguai, tem em Florianópolis, eu tenho família em Rio Grande do Sul, Paraguai, Foz do Iguaçu, Rio Grande do Sul, em Rondônia, tá um pouquinho em cada canto. Um pouquinho em cada canto todo do dia, Brasil. Tá certo. Eu sou o único irmão solteiro que tem que prestar conta, até porque eu estou usando hoje essa camiseta aqui aberta desse jeito. Então a minha família pega no pé. Pega no e pé. Isso é bom, é gostoso. Tá sempre lembrando da gente. Inclusive, vou mandar uma música pra minha família aqui, pra todos que estão assistindo. Vamos muito lá, então. Muito obrigado pelo programa. Que programa? Eu não quero sair daqui, é muito Já pouco. Viu? Que delícia, quero vir mais vezes. Do programa? Eu gostei do programa, eu sou seu bom fã. Bom demais aí. Queremos vir mais vezes. Se Deus quiser, vai. Vamos fazer uma vamos outra lá, saideira, moda então, a saideira. Já é a saideira? Olha lá, 9 já até passou. Vai estar tá louco, já. Não tem problema, até não. Despedir, ele falou até meia-noite. Não tem problema, até nós despedir, pode ficar tranquilo, mas pode não cantar. Era até meia-noite que você falou? Ah, eu queria mesmo, rapaz, mas o meu diretor ali tem compromissos, então... Então vambora, ô oh, meu diretor. É importante. Simbora, então. Essa aí é top, hein? Meu Deus do céu, aonde é que eu tô? Alguém me explica, me ajuda, por favor. Bebi demais na noite passada. Eu só me lembro do começo da balada. Alguém do lado, aqui na mesma cama. Não sei quem é, mas tá dizendo que me ama. Cabeça tonta, cheirando cerveja. E o som do carro ouvindo moda sertaneja. Cadê meu carro? Cadê meu celular? Que casa é essa? Onde é que eu vim parar? O sol rachando já passou no meio-dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Achei meu carro dentro da piscina. E o celular no micro-ondas da cozinha. DJ mais louco que o padre do balão. Remixando até as modas do Tião. Dá um remédio, preciso me orar. E desse jeito a festa aqui não vai parar. Chora, gaiteiro. Oi! Foi uma prova, rodeio. Cadê meu carro? Cadê meu celular? Que casa é essa? Onde é que eu vim parar? O sol rachando já passou no meio-dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Achei meu carro dentro da piscina. E o celular no micro-ondas da cozinha. DJ mais louco que o padre do balão. Remix
que samba até as modas do Tião dão um remédio. Preciso piorar e desse jeito a festa aqui não vai parar. Valeu, que é Anderson e Adriel. Meu parceiro, Deus abençoe, muito obrigado. É um prazer imenso estar aqui mais uma vez. Meu patrão, tamo junto. Beleza, bom Obrigadão, demais. Valeu. Obrigado, Deus abençoe. Tony. Obrigado a todos. Tony Franco. A gente. Muito obrigado. Tony, junto. Obrigado. Prazer conhecê-lo. Tá? Deixa eu só mandar um alô aqui daqui a pouco. Não despede já não, peraí. É, o pessoal de Indaiatuba está acompanhando a gente aqui. RM, aparece só o RM. Já morei lá em Indaiatuba. Um abraço para a turma de Indaiatuba acompanhando seu programa. Um abraço para vocês todos aí. Um abraço para Indaiatuba. Um abraço. Valeu também. Acompanhando a gente, eu tive o prazer de conhecer ele faz um mês e pouquinho. Ele trabalha na empresa, é colaborador, né? Trabalha lá, o Edilson, trabalha naquela tapeçaria Mantiqueira, ali em Pouso Alegre. Pouso Quando Alegre. Você chega em Pouso Alegre, naquele primeiro radar a 40 por hora ali, do lado esquerdo seu tem uma Mantiqueira, eles colocam aquele laminado no chão, sabe? Que sabe? De madeira. De madeira. Que daqui em Pouso Alegre tem o Edilson, radar. Ele é de, o Edilson é de Congonhal, tá pedindo um abraço aqui, você conhece ele? O Edilson lá de Congonhal? Edilson, um abraço pessoal de Congonhal. Oi? Um abraço para você aí, Edilson. Oi, Edilson. O nosso sanfoneiro aqui hoje, o Tony Franco, é de Congonhal também, é conterrâneo seu. Agora é nosso mesmo, né? Agora é nosso mesmo. Então, um abraço aí pro Edilson, pro Mauro. Já contratou ele, filho. Agora é nosso. O Edinho, toda a equipe aí da Tapeçaria Mantiqueira. Tá? Um abraço para vocês. Galera lá de Pouso Alegre e Congonhal nos acompanhando. E você falou em Indaiatuba, eu não posso esquecer do Ramon e Rodolfo. Que Ramon Rodolfo, Kleber Rafael de Pirassununga, Ramon e Rodolfo, que é lá de perto de Limeira. Eles estão sempre lá em Indaiatuba, na Pepsi. Ô Pepsi, chama nós aí em Indaiatuba. Chama nós para fazer show aí na Pepsi. Aí. Já fui na Pepsi, né, Tom? Beleza, top. Então. Joia. Agora sim, Anderson, por favor, despeça do pessoal, meu querido pessoal, amigo. Pessoal, muito boa noite, muito obrigado quem ficou com a gente até aqui, não sei que hora que você vai assistir aí. Deus abençoe todos vocês, tamo junto, parceiro. Quem não segue Anderson e Adriel, muito obrigado. Conrado, tamo junto, obrigado. Deus abençoe, obrigado. Valeu, Adriel, Deus Em breve, abençoe, minhas modas em todas as plataformas digitais, na voz do cantor Moraes, está lá em Goiânia. Isso aí. Tamo junto e misturado. Um abraço, Lu. Lembrando, daqui uns dias tem novidade, né? Em breve é nós que estamos lá gravando, né? Não? Agradecer o Tony Franco. Muito obrigado Tony. Viu, Tony. Deus abençoe. Tamo junto. Tamo junto. Meu parceiro, Tony, tamo abraço, junto. Obrigado. Emerson aí, Gomes, valeu. Emerson Gomes. Gomes, vou seguir você lá. Tá? Ô, gente, então tá. Obrigado a dupla Anderson e Adriel. Obrigado, meu amigo Tony Franco. Obrigado, Emerson Gomes. Obrigado, meu Deus, obrigado, Jesus, por mais um dia de vida, por mais um dia de trabalho. Amém. Conrado Rodrigues vai ficando por aqui com mais um programa Prosa, Rodeio e Moda. Hoje uma participação mais especial, Anderson e Adriel. Semana que vem estaremos de volta com a graça de Deus. Um ótimo final de quarta-feira e uma quinta-feira abençoada para todos nós. Tá bom, gente? Um abraço, obrigado pelo carinho da sua audiência, você que nos acompanhou através do Facebook, através do YouTube, mandou mensagem no WhatsApp meu, dos meninos, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Tá joia? Arrasta pra cima e chama na porta. Valeu, gente, um abraço. Abraço. Que vem, se Deus quiser. Opa! Valeu. Você assistiu aqui na Giro TV Web, programa Prosa, Rodeio e Moda, entrevista, música e entretenimento, apresentação Conrado Rodrigues. Comunicado. Esse programa é de livre responsabilidade de seus idealizadores e apresentadores.